Hoje é um dia especial, muito especial, é o primeiro dia desta competição. Sei que é um lugar comum, mas esta é a única altura em que todas as equipas estão em pé de igualdade. O estatuto e a reputação são irrelevantes, nem que seja por apenas meros instantes. Este é o momento em que todos, por mais pequenos que sejam, podem dizer para si mesmos com o coração cheio de esperança, e se... Um verdadeiro monumento ao futebol, este estádio. Prestígio é coisa que não lhe falta. Skov vai tentar demonstrar que é uma peça-chave para este plantel. Na tua opinião, Luís, qual será o impacto dele nesta equipa? A sua velocidade e movimentação fazem dele uma verdadeira ameaça naquele flanco. Mas também vai ser um travão para os avançados que tentem subir pelas alas. É certo que ele está a dar os primeiros passos aqui, mas não me surpreende se ele se tornar uma chave para o clube. E não é só a equipa que conta com ele. Treinador e adeptos também concordariam contigo, Luís. E a bola já rola. Porto contra o Lens. Virgil van Dijk posicionou-se bem e fez o corte. Soltou-se dos adversários. Pode marcar. Estava lá para cortar o perigo. Um excelente desdobramento a deixar a defesa em apuros. Bom passe. Recebe em boa posição. Mete a bola na esquerda. Recebe na zona proibida. Passe errado. Skov. Ferran Torres. Bola em Skov. Vira para o flanco contrário. E o perigo vai para longe. Vira o jogo mais à esquerda. Tenta cruzar. Um alívio, ainda que momentâneo. Bem, tenta a sorte. Vai rematar. Bom remate, muito próximo do golo. É mais um aviso para a defesa. Ele sabe que daqui pode marcar. Frankowski procura espaço nas costas da defesa. Não tira, remata. Criou uma grande oportunidade. É, mas o golo tem que acontecer nestes lances. Ficou sozinho e com espaço para finalizar com êxito. Está afastado o perigo.
Rice. Se só agora sintonizou a nossa emissão, pode ficar descansado que ainda não se gritou golo. E de volta para o meio. Bernardo Silva. Tenta marcar! Golo! É do Porto! Onda Aranha passa a noite! Foi um golo de puro instinto, ou então de grande qualidade. De uma maneira ou de outra, está lá dentro. E isso é o que interessa. O Porto faz o golo e passa para a frente. É 1 a 0. E agora podem ir à procura do segundo golo, o que tornaria mais simples controlar o resultado. Parecia que havia ali um verdadeiro muro invisível que impedia o avanço da bola. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Bernardo Silva prefere mudar de flanco. A bola até parecia mais redonda. Recebeu a bola. Pode entrar. E agradeceu o brinde. Um passe muito... O Mbappé tira para o golo. Trabalho de categoria do guarda-redes. Passo curtinho. Mikel Oyarzabal. Mikel Oyarzabal cruza. E vai-se embora o perigo. Skov vai precisar conta, peso e medida. Bola no espetinho. E voltou a faltar uma pontinha de sorte. O Porto aumenta a pressão. E parece que encontraram um ponto fraco na defesa adversária. A continuar assim, estes lances vão dar gol. Neste momento, o único gol do jogo está a fazer a diferença. E continuamos com o 1 a 0. Joga para diante. A bola encontra Mikel Oyarzabal. O Porto na frente pela margem mínima e parece bastante confortável. Arranca com a bola nos pés. Intercepta o passe, bem jogado. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Passe para trás, para o guarda-redes. Grande toque de bola. A bola ultrapassa a linha e é lançamento. Oh, boa leitura de jogo. A leitura impecável do lance. Bernardo Silva assistiu um dos golos nesta partida. Vai na direção da baliza. Mbappé. O apito árbitro assinala ao final da primeira parte. Os jogadores vão para o balneário para um merecido descanso.
E terminam assim 45 minutos de futebol muito disputado. O marcador está em 1-0. Esperam-se emoções fortes na segunda parte. Foi a primeira parte que esperavas, Luís? A equipa entrou muito inspirada no jogo. O ataque está a trabalhar muito bem na bola, cria oportunidades e o resultado é justo. O Porto, feliz por estar em vantagem num jogo tão renhido. 1-0 ao intervalo. Jogam-se os primeiros momentos desta segunda parte. O Porto tem a vantagem, mas tem que segurar muito bem. O adversário não tem nada a perder, basta um golo e complica novamente as contas. Pode marcar! Não decidiu da melhor forma naquela posição. Ele não estava sozinho no ataque. É uma boa interseção, no momento certo. Mete a bola na esquerda. Bola fora, é lançamento. Pode partir na direção da baliza. Vai dizer que sim! E a defesa a resolver de qualquer maneira. É um passe de qualidade. Ferran Torres. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Mikel Oyarzabal. Estava lá para rechaçar o perigo. Apenas um golo separa as duas equipas. Vira o jogo mais à esquerda. Grande passe, pode atirar. Olha a oportunidade. Entrou, já na hora. As defesas não se uniram para fechar os espaços e aconteceu o inevitável. Pois é, Pedro, este jogador sabe finalizar com precisão cirúrgica e não se pode dar espaços. A defesa posicionou-se, reagiu muito tarde às movimentações. Reatamos a partida após o golo do empate. Era o que já se previa. As equipas muito fortes, muito equilibradas. É um jogo que tem tudo para ser disputado até ao último segundo. Ferran Torres. Tenta abrir uma brecha na defesa. Pode sair, remate! Golo! É do Porto! E voltam a ficar na frente. O segredo deste lance foi a excelente recepção orientada para o remate. Ele já tinha pensado o lance antes de a bola chegar aos pés. E pisa na partida. Agora tem um golo de vantagem. Mete a bola na esquerda. Frankowski. Frankowski vai a desbravar caminho pela esquerda. Tira o cruzamento. É deste tipo de jogadas que esta equipa precisa. Agora é apontar todas as baterias ao ataque. Sem dúvida. Corta para longe.
a bola ultrapassa a linha. O treinador vai mexer na equipa. Aqui a ideia é melhorar aquele último passo da ligação das linhas e assim permitir um futebol mais fluido e vistoso. Bom passo a criar espaço. Cabeceia nas alturas. Não conseguiu cabecear para o golo. Foi um excelente movimento o atacante. Abriram o jogo nos flancos e colocaram vários jogadores na área para rematar. Substitution for Porto. Conversa-se muito junto ao banco e adivinham-se possíveis alterações. Interrupção da partida para se proceder à substituição. Penso que será sobretudo para combater a tentação de defender o resultado e recuar em demasia. Vira o jogo mais à esquerda. Procura alguém mais à frente. Bom trabalho defensivo. Estava bem posicionado para ler o lance. A bola não chega ao colega. Está a levar a bola para a zona de perigo. Vai colocar no colega. O passe não saiu da melhor maneira. O Porto parece estar simplesmente a manter a bola longe da sua baliza, mas ataca sem grande convicção. Boa finta! Cruzou a bola e rechaça aquela bola. O lance podia ter feito mais neste lance. Começa a faltar cabeça aos jogadores. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Tentou explodir para a baliza, mas acabou por perder a bola. Joga para a área. A bola chegou até ele. O Porto não vai perder mais tempo e vai lançar um novo jogador na partida. Agora há uma oportunidade súbita de contra-atacar. Há sempre um risco disto acontecer. Messi com a bola. Roubo de bola, bem jogado. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Ferran Torres cruza. Agora a equipa tem que se recompor, tem que evitar que o nervosismo se instale nos jogadores. Falta pouco tempo para ganhar. Messi. Excelente passe. Vai tentar dali. Está no fundo das redes. Conseguem uma vantagem de 2 golos. Lance de absoluta inspiração individual. Parecia que ia rematar de longe, mas acabou por levar a bola em drible até a entrada da área. Foi fantástico. E depois finalizou sem qualquer hipótese para o guarda-redes. Ele está com o verdadeiro toque de Midas. Sempre que a bola vai ter com ele, o golo pode acontecer. Agora está tudo decidido. Vão ser jogados mais 3 minutos. Aí está, é o apito final. Conseguem aqui uma vitória numa partida em que jogaram de forma absolutamente brilhante. Foi uma exibição fantástica. O treinador certamente ficou orgulhoso e os adeptos entusiasmados. Mbappé trucidou 3 golos com o nome dele. Como é que viste este jogo? Uma vitória da equipa mais inteligente. Uma equipa que soube aguentar bem a bola e depois muito rápida nas transições.
Resta-me então agradecer ao nosso comentador, Luís Freitas Lobo. Mal posso esperar pelo próximo jogo, Pedro. I'm afraid to tell you that we're expecting traffic to be heavy after the final whistle today.